Veja bem com quem você está falando, tocando, amaciando, beijando, abraçando. Ah, sou eu, não é pra tanto. O que você quer? Aqui não tenho nada pra você viver feliz. Saia daqui enquanto pode, pois é muita sorte estar aí de sopa. Eu ainda não tirei a sua roupa, eu ainda não beijei a sua boca, eu ainda não mostrei a minha força de te dominar, de te devorar, de te controlar, de te revirar, de te não negar. Beijo, receio dessa relação imediata. É o canal, mas é atemporal. Perdidos na escolha, estamos aqui, igual a rolha no mar. Pegue a colha, ela pede ajuda, pois ela não afunda, mesmo a deriva pra morte. A solidão não esquiva a vastidão daquela cena, a imensidão daquele clima. É bem assim, você na minha frente. Agora eu tô quente, vou te agarrar, vou me apoderar de você, de você. Eu o crocodilo infernal, você a tartaruga d'água doce. Que tal? O que eu ofereço é nada além de um momento. Te deixarei logo após no relento. Esse é o monumento da minha razão, pela qual eu não tenho coração, não tenho emoção, só tenho compaixão. Naquele instante em que você tá na mira do infante, sem ser extrapolante, você goza como antes. Foi bom te reencontrar. Foi bom te reencontrar.